Hickory Dog. O Shark é o relógio pulou. Hickory Dickory Dog. O Shark é o relógio pulou. Bateu uma hora, o Shark foi embora. Hickory Dickory Dog. Hickory Dickory Dog. O Shark é o relógio pulou. Hickory Dickory Dog. O Shark é o relógio pulou. Bateu duas horas, o Shark escapou. Hickory Dickory Dog. Hickory Dickory Dog. O Shark é o relógio pulou. Hickory Dickory Dog. O Shark é o relógio pulou. Bateu três horas, o Shark caiu. Hickory Dickory Dog. Hickory Dickory Dog. Hickory Dog. O Shark é o relógio pulou. Bateu 5 horas, o Shark acelerou. Hickory Dickory Dog. Hickory Dickory Dog. O Shark é o relógio pulou. Hickory Dickory Dog. O Shark é o relógio pulou. Bateu 6 horas, o Shark partiu. Hickory Dickory Dog. Hickory Dickory Dog. O Shark é o relógio pulou. Hickory Dickory Dog. E 7, 8, 9, 10 e 11 horas. Hickory Dickory Dog. Hickory Dickory Dog. Shark é o relógio pulou. Hickory Dickory Dog. Shark é o relógio pulou. Bateu 12 horas e Shark saltou. Hickory Dickory Dog. Rock!
chegando o Natal. Uau! Olhem esses balões! O balão do Pinguim é vermelho. O balão do Só é verde. O balão da Tigress é amarelo. O balão do White é azul. Oh, me desculpe. O balão do White e da Sil é azul. Ufa! O balão quase fugiu. Que boa ideia, White! Cuidado, White! Se eu está voando junto com o balão. Ela está indo em direção à árvore. Teremos que pensar em outra solução. Cuidado, White! Você está bem, White? Tadinho! Bom trabalho! Mas como você vai descer daí? Não se preocupe, White. Aí vem os sharks para o resgate. Acho que ele precisa de um empurrãozinho. Resgate foi um sucesso absoluto. Os sharks estão preparando uma exposição de arte.
Olá, Tigress. Ah. Posso ver o que você está pintando? Ah, que maravilha! Está muito bom. Olá, só. Você está se divertindo. Posso dar uma olhada no que você está pintando? Uau! Muita determinação nas pinceladas. Olá, White. Opa! O que foi? Você não sabe o que vai pintar. Vamos ver. Tenho certeza de que há algo interessante por aqui para pintar. Uma árvore. Uma melancia. Um amigo. Vamos ver as peças artísticas que nossos tubarões fizeram. Aqui está a pintura de Tigress. Uau! Que maravilha! Que pintura bonita! E este é de Saw. Vamos ver o que o White pintou. Incrível! É um retrato perfeito de Penguin. É tão realista. Cheguem perto para ver a criação de White. Parece uma fotografia. Penguin, você viu seu retrato? Oh, cadê Penguin? Ele deveria estar admirando as obras de arte de White. Onde ele pode estar? Oh, Penguin! Você era a pintura! Olá, White! Você precisa ir ao banheiro? Parece que alguém quer fazer xixi. White, acho que você precisa usar o pinico. Parece que esse pinico já está sendo usado. Uhum.
Bom, esse também. Só está usando este como um vaso de flores? Pinguim, White precisa usar esse penico para fazer xixi. Chegou a hora do xixi, finalmente? Oh, e do cocô também. Ótimo, White. Você usou o penico. Viva! Os sharks aprenderam a usar o penico. Olá, sharks! Oh, vocês estão organizando um show de talentos. Uau, Tigers, que linda pintura! Incrível, White! Esse bolo parece delicioso! Ah, você vai fazer uma mágica! Um assistente, por favor! Ha
Espere, tem mais? Pinguim, você está voando! Bravo, Hammer! Incrível! Ufa! Boa ideia colocar esse capacete! Você comeu o bolo inteiro de uma vez! O que você quer dizer com não tem nenhum talento? Só, os Sharks têm uma surpresa pra você. Você é um grande pintor, um super construtor de bloco, um grande fotógrafo. E seus amigos consideram você o melhor dançarino de todos os tempos. Tanto talento na Shark Academy. Olá, Sharks. Boa sorte, Pinguim. Você está realmente concentrado. Jogada, White! Essa foi boa! Oh-oh! Parece que Pinguim ficou bravo. O White quer brincar com você. Bem, White, você tentou. Olha, White, o Hammer também quer jogar dardos. Pinguim, por que você não joga? Hey.
Bom trabalho, Vini. Vamos todos continuar praticando. Balões, suco, biscoitos. Você está dando uma festa. Aqui vêm seus convidados. Mas para onde você vai, White? A porta é para o outro lado. Tchá! Oh! É uma festa fantasia. Você está vestido de policial. Uh-uh. Oh, desculpe, super policial. Uh-huh. Hammer é o primeiro a chegar. Que bruxa assustadora! Cuidado, White! Ela vai te transformar em um super sapo! Alguém está na porta! Aí vem o segundo convidado! Que piloto elegante e aventureiro! Que é isso nas suas costas? Você está indo para a escola? Oh! É o seu paraquedas. Você é um piloto aventureiro, porém cauteloso. Acho que o super policial vai multá-lo por ir tão rápido, piloto pinguim. E quem temos aqui? Capitã Tigres com seu escudo. E ali está o Só, vestido de... De um tubarão serra? Você esqueceu que era uma festa fantasia. Tudo bem, você vai se divertir de qualquer maneira. Vocês todos fizeram do Só uma fantasia. Parece sótástico. Pobre Só. Ele está cansado. Talvez você devesse tirar um cochilo.
Quem acendeu a luz? Quem está aí? É só o Pinguim. Pinguim? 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 Acho que você está incomodando só. Só quer dormir e você está fazendo barulho. Pinguim, você não acha que seria melhor tocar em outro lugar? O que foi agora? Você não está mais com sono, certo, só? Olá, Hammer. Que loja grande você está construindo? Você tem tudo. Morangos, tomates, cenouras, ovos. Olha, um cliente. Acho que ela ficou brava com você, Remy. Você gosta de tudo em perfeita ordem, certo? Thank you.
Sim. Uau, Sharks! Que ótima loja vocês construíram! Que legal, Pinguim! Os Sharks estão se divertindo, hein, Hammer? Acho que Hammer quer se desculpar. Olha, é o aniversário do White. E estão todos dando uma festa. Ufa, papai White quase derrubou os copos. Todo mundo está se divertindo muito. Você ainda não pode abrir os presentes, White. Papai White quer tirar uma foto da turma. Todo mundo está pronto. Onde o Só foi? Opa! Não se preocupe, Só. Ok, todo mundo fala X. Onde está a Tigress? Tigress, é hora da foto. Vamos lá, todos parados, por favor. Vamos, Pinguim, é hora da foto. Ótimo! Todo mundo sorria. É só um segundo. Ah, vamos lá. White, é hora da foto. Você pode comer mais tarde. Deixa o papai tirar uma foto. Vai ser muito rápido. Cadê todo mundo? Ah, não. Papai White tirou muitas fotos. Viva o Papai White e sua colagem de fotos! O que é isso? Não, não é um chapéu de enfermeira. Não, não é um chapéu de policial também, Pinguim.
É um chapéu de cozinheiro. Sharks, vocês querem brincar de restaurante com Hamer? Pinguim quer ser o garçom. Hamer será o cozinheiro, é claro. E o White será o cliente. Tudo pronto. Que gentil, Pinguim. Tenho certeza de que Hamer vai cozinhar algo gostoso para você, White. Você é muito bom em brincar de restaurante, White. Pinguim, isso não é para você. Parece que White não quer um biscoito. Parece que White está triste. Ah, isso mesmo! O White é celíaco e por isso ele não podia comer essas coisas. É um bolo sem glúten, White. Que festa! Olá, White. Olá, Pinguim. Já acabaram de comer? É hora de brincar, então. Ei, ei, ei! Vocês não estão esquecendo de algo? Depois do lanche, pegamos o lixo e jogamos fora. O lixo já está cheio. Foi só. Mas só? Você vai sair e deixar tudo assim? Woo!
É a Terra, White. É triste porque está cheia de lixo. O que podemos fazer para ajudar a Terra a se livrar de todo esse lixo? Olha, quando reciclamos o papel velho, ele se torna um papel novo. Cada coisa tem sua própria lata de lixo. Muito bem, Tigress. Além da reciclagem, podemos reutilizar as coisas velhas e fazer coisas novas, como um teatro, vasos de flores para as plantas, muito original, brinquedos. Bom trabalho, Sharks! Reciclamos todo o lixo. Olá, Pinguim! O que é isso? É um ovo! Olha como é pequeno! Oh-oh! Olha só! Pinguim encontrou um ovo! Ele não vai machucá-lo, certo, só? Opa! Na verdade... Sharks, o ovo! Ovo, só tem que... Mas Sharks... O ovo não pode chocar cheio de band-aids. Ah, é um pequeno dinossauro.
Parece que ele gosta de você, Hammer. Olá, Pinguim. O que você está desenhando? Ah! Outro show de fantoches. É hora do show de fantoches. Pobre Pinguim.